mais um vídeo aqui do canal, que tem vídeo todos os dias ao meio-dia e 15. E agora eu vou tentar novamente finalizar o meu cabelo. Bom, primeiro eu vou desembaraçar. E tá tranquilo, depois da hidratação que eu fiz, vai ter vídeo. E se já estiver no canal vídeo, tá aqui no card. Ok. Desembaraçado, vou dividir igual da outra vez. Vou passar este olhinho que é para cabelos secos, ressecar. Não. Meu cabelo é curto, mas é bem cheio. Deu certinho. Eu vou usar este creme aqui da Monange, que ele é protetor térmico, mas eu não vou usar calor. Vou deixar secar naturalmente, mas ele é bem firmezinho, é o mais firmezinho que eu tenho. Então, por isso. E recebi a dica que era pra misturar com esta geleia, gelatina, é gel, né, gente? Da Sala Online, então fazer uma misturinha dos dois e passar no cabelo. Agora sim, isso aqui, vou pegar da tampinha. Então vou misturar aqui. E diferente da outra vez, eu não vou separar em camadas, já vou aplicar em tudo mesmo. Mesmo processo. We'll be right back.
muito pra ver como fica quando secar. Voltei, já anoiteceu, são 10 minutos para as 21 horas, 10 para as 9 da noite, e meu cabelo finalmente secou, parece que tá molhado, mas é que ele tá assim, ó, duro, duro do gel e do creme, então agora eu vou amassar, vamos ver como é que vai ficar, eu acho que ficou legal, gente. Tô olhando lá no espelho, deixa eu amassar bem essa parte aqui, que parece molhada, mas é só dura de gel mesmo. Ele continua só levemente assim, com frisado mesmo, com as ondinhas aqui, umas quebrinhas. Mas eu achei que aqui, ó, no contorno aqui do rosto, deu mais definida. Não sei como é que está atrás, mas vou mostrar para vocês agora. Gente, eu gostei da textura que ficou o meu cabelo, ele não pesou, ele não tá pesado, nada, eu fiquei com medo de, por esse creme aqui ser bem grosso, eu fiquei com medo de que meu cabelo ficasse encebado ou alguma coisa, mas não ficou, tá bem gostosinho, acho que a mistura desses dois aqui deu certinho, funcionou bem, deixou bonito, como eu disse, eu sinto uma definição melhor aqui desse lado. Aqui continua ainda mais pro amassado do que para cachos, mas eu estou gostando. Só uma coisa que eu estou sentindo falta é aquele perfume que ficou no meu cabelo na minha última finalização, que deve estar aqui no card. Desta vez não ficou perfumado, porque eu não usei o mesmo creme. E esses aqui não é um cheirinho assim tão fantástico, não é ruim, mas sabe, o cabelo não tá perfumado e eu tô com dozinha de não ter usado algo mais perfumado nessa misturinha aí pra dar um cheirinho legal no cabelo. Cabelo secar e meu cabelo é curto, é pequenininho, né, gente? Que coisa chata. Eu fico pensando se meu cabelo fosse mais comprido, né? Não secava hoje o cabelo. Acredito que a hidratação que eu fiz contribuiu bastante pro cabelo estar assim gostosinho e com mais definição. Eu sei que não tá definido, gente, mas comparado à minha primeira tentativa, hoje eu achei que ele definiu mais, então acredito que a hidratação também contribuiu para esse resultado, então não deixe de conferir o vídeo da hidratação também. E pretendo também fazer um vídeo do day after desta finalização aqui, vamos ver o que que acontece, né? Já tô na expectativa. Eu queria uma franja mais definidinha, porque eu acho que franja cacheada tão fofinha que eu queria usar, mas não tá rolando comigo. Se tu assistiu o vídeo até aqui, comente franja cacheada. Muito, muito obrigada por estarem me acompanhando neste janeiro todo dia. E eu gostaria de saber, vocês viram o vídeo onde eu conto sobre o meu stalker? Não? Tá no card aqui também, não deixe de comentar aqui e comentarem lá. Fiquem todos com Deus, beijinhos e até amanhã, meio-dia e 15, com mais um vídeo aqui do canal.